Eu, o menino falou assim, Nicomédia, você tá igual uma chia de panela de pressão. Que conversa é essa? O rapaz falou pra mim sexta-feira. Ô, Gabigol, o homem ficou bravo comigo lá. Disse que eu tava falando lá, não sei o quê. Meu microfone chiou pra ele. Fio, fica bravo comigo, não. São ajustes. Daqui a pouco tá tudo ótimo. DDD 33 99 111 14 43. Não é brinquedo, não. Enche aqui o telão. Boa tarde, hoje é aniversário do meu irmão caçula, o Arley Miguel. Desejo a ele muitas felicidades e que Deus o abençoe. Todo mundo lá chama Miguel? Esse aqui é o Wesley Miguel. O outro é o Arley Miguel, o outro é o Wesley Miguel. E eu sou Nicomedes Miguel. Hã? Pai dele é José Miguel. Mãe dele é Maria Miguel. O primo dele é Washington Miguel. Irmã dele é Lara Miguel. O filho dele vai chamar Gael Miguel. Vai ter filho, Miguel? É. Boa tarde, hoje é aniversário do irmão caçula, o Arley Miguel. Qual que é o Arley aqui que eu não tô sabendo? Esse aqui é o Miguel. Esse aqui é o Miguel. Esse aqui é Miguel, esse aqui também é Miguel. É o Arley Miguel, o Arley, parabéns. Ó, tem o Arley aqui também, né? Esse corre também? Que o nosso aqui, 4 horas da manhã, já correu 8 quilômetros. Desejo a ele muitas felicidades, que Deus o abençoe sempre. Miguel, um beijo pro Miguel, um beijo pro Miguel também. Parabéns, Miguel, um abraço do seu irmão Miguel. Tamo junto, é que você entende, né? Próxima. Aí, ó, festanças. Agora tá assim os aniversários. A pessoa compra o bolo, chega na pizzaria e fala assim, meu aniversário é onde? Na churrascaria ou pizzaria. Cada qual paga o seu. Eu parei de ir no aniversário, já tem um tempo, olha lá. Bom dia, Nico. Aqui é a Iraides. É a Idinha. Pra mim é Idinha, chamada de Idinha. Do bairro Floresta, em GV. Ontem, minha princesa Yasmin completou 8 anos. Canta parabéns pra ela, por favor. Vou cantar pra Yasmin, essa gata. Essa família mora no meu coração. É. Parabéns a você nessa data, querida. Yasmin, beijo pra você. Quero dizer a ela que a amo muito e que Deus abençoe cada dia mais. E também não poderia deixar de mandar os parabéns pra minha madrinha Iracema. Felicidades a elas. É. A madrinha dela tratava ela igual a mãe trata uma filha, né? É. Idinha, beijo pra você e pra todos dessa família querida. Próxima. Aí estão elas. Estava em algum lugar. Deixa eu ver onde é que era. Boa tarde, Nico e equipe. Aqui é a Sandra do Pontal. Ê, Sandra, você não para de fazer festa e churrasco aí, mas não me chama pra um também, né? Pelo amor de Deus. Sexta foi aniversário da minha amiga e Ana Patrícia, manda um oi pra ela. Estamos aqui ligadonas no melhor jornal da hora do almoço. Você é mil! Sandra, um beijo pra você. Um beijo pra Iana. Iana Patrícia. É, Iana, na hora do churrasco vocês me chamam não, né? Na hora boa você não me põe aí na fita. Aí, tá vendo? Próxima. Isso, menino. Isso. Bora, Nico. Toda hora. Boa tarde. Estou passando aqui pra desejar a toda a equipe uma ótima semana. É. Feijão tem aqui já, Gabigol, ó. O país está reclamando que não tem arroz. O arroz deve estar aqui debaixo, não, Lamonê? Aqui o arroz aqui, branco aqui, ó. Tem carne, não? Ah, o feijão em caldo aqui embaixo, meu filho. Caranguejo isso aqui? Não é não, isso é carne. Carne congelada? É osso. Que osso? Ostra? Tá bonito esse treino, tá? E pôs a saladinha de mequetrefe aqui, né? Põe 3 negocinhos de alface em cima pra falar que tá comendo light. Mas tudo ali que ele tá comendo é pesado. É. E eu abusei esse fim de semana que era aniversário da minha mãe. Você não sabe quem que eu encontrei no aniversário da minha mãe? O tubarão tava lá. Pelo amor de Deus, o senhor vai entrar pra minha família, Deus. Me livra disso. Boa tarde, Nico. Quero desejar um feliz aniversário para o Samuel. Feliz aniversário, Samuel. A mamãe te ama. E o Samuel tava querendo embarcar no ônibus da salvação aí, Felipe. Ó, quase que eu falo Fantoni. Nós estamos juntos nesse ônibus da salvação aí. Graças a Deus. Próxima. Boa tarde, Nico e equipe. Estou de olho na TV Leste. Sou Helena do Jardim do Trevo. Nico, oi. Adoro o seu programa. Ele é mil.
Manda um abraço pra minha filha Giane, meus netos Samuel e o Arley. Helena, um beijo pro você, um beijo pra todos do Trevo. É, Helena, não tá fácil não, viu, Helena? Um beijo pra todos aí do Trevo aí, tamo junto! Essa é a última, o diretor falou, é a última desse bloco, né, diretor? A tua pode mandar mais aí, DDD 33 99 111 14 43. Ah, agradecer você que tá com a gente na fanpage da TV Leste no Facebook. Obrigado a vocês que estão mandando mensagem aí, dando feedback pra gente aqui a respeito de ajustes técnicos. Vocês são bem-vindos. A opinião de vocês é super válida. Vem comigo aqui.